Então era aquele programa de pai solteiro, que é comprar um patins, sabe, sei lá o quê, uma boneca, umas revistas e ir pro Ibirapuera. E era um barato, a gente ficava patinando, andando e tal. Eu lembro de brincar muito, muito, debaixo da marquise lá do Ibirapuera, que vai do Museu de Folclore até o Auditório Ibirapuera, que é onde a Tulipa fez um monte de shows até hoje, onde foi o grande triunfo dela, né? Porque a gente foi tocar lá, ela estreou o show dela, o primeiro Efêmera, lá. A gente pediu centenas de convites e medo que não fosse lotar. Quando a gente chegou para passar o som, eles pediram os ingressos de volta para vender porque a procura era demais. Então a gente acabou fazendo o show lotado, a gente ficou mais de 400 pessoas para fora. Aí eu lembro dela chorar naquele negócio, porque era lá que ela brincava com o pai dela e o irmão dela.